So, now it's final video. I'm putting whites again, but I'm putting a tea. Not this time, but since 2 hours, one hour 59, I think. Thank you.
school. On the 19 degrees. Thank you.
Quanto é que disse na primeira? Setenta e tal, não foi? Não, na outra foram 38, eu acho que não contei com o tapete. Thank you.
Não. Eu quero voltar pra ilha. Pra qual ilha? Eu quero voltar pra ilha. Ai, eu preciso sair. Thank you.
isto para ele. Percebeste? Sixteen, maybe. It's 19 degrees, guys. Pode ser só para mim, então somos muitos. Ah, pois, isso já não dava. Pois, eu tirei logo assim, para ser. Se lavar é à mão, a gente já não se desfaz, né?
3:16. Porque né, não tá fazendo que barulho, gente, porque ela... Vou fazer um barulho assim, ainda tá aquecendo, deve estar 60, 50 por aí. Thank you.
maybe 18 degrees or 17. Yes, I did more 6 weeks with them on the machine. Because she do not interested to close down and this the machine more water because the cold water not for now but very soon.
36 minutes for final, isn't this great? Yes, I cannot search for places, but I'm not sure because I'm too short. I don't. Anyway. In GG, you need to find a better safety and emphasis. Because it's an English man, I can speak. Checkpoint.
So thanks for watching and see you soon. Bye guys.